graça para que a gente possa adorar o Senhor juntos. Sabemos que Deus um dia virá buscar o seu povo e que nós possamos fazer parte desses que subirão com o Senhor. Amém? Olha para a pessoa que está do teu lado, diga para ela assim: espero que você esteja naquele dia. Tomara que nós chegamos naquele dia glorioso para falar com o Senhor. Nós vamos ouvir a palavra de Deus nesta noite, uma palavra nova, eu tenho certeza, porque a Bíblia diz que a palavra do Senhor seria nova a cada dia, independente de versículo que você já tenha lido ou não. Eu sei que a palavra do Senhor nesta noite para a tua vida é uma palavra nova, porque ela se renova dia após dia, e eu sei que precisamos ouvir a voz de Deus. Abra a sua Bíblia no livro de Efésios, no capítulo de número 6. E no versículo 14 nós vamos ler. Efésios, capítulo 6, versículo de número 14. Olha para o irmão que está do lado, veja se ele não achou ainda. Pergunte se ele precisa de ajuda. Se você não tem Bíblia, fale para o vizinho do teu lado aí, compartilhe com ele. Talvez Deus ainda não te deu o dom de ler. Leia que o Senhor pode colocar isso na sua vida. Amém? Nós, quando estávamos pastoreando em Itu, a senhora nos contou seu testemunho, que ela nunca foi para a escola, nunca aprendeu a ler nem escrever. E um dia, durante o culto, ela começou a folhear a Bíblia e falava para a pessoa que estava do lado: mas não está escrito isso aqui assim? E ela aprendeu a ler naquele momento, naquele culto. Ela disse que nunca aprendeu a escrever, mas ela conseguia ler tudo o que estava na palavra. Então Deus é poderoso para te dar aquilo que realmente você precisa. Efésios capítulo 6, versículo 13 e 14, depois nós vamos ler também. Portanto, tomai toda a armadura de Deus, para que possais resistir o dia mau, e havendo tudo, ficai firmes. Estai, pois, firmes, tendo cingido os vossos lombos com a verdade, e vestida a couraça da justiça, e calçado os pés na preparação do Evangelho da Paz, e tomando, sobretudo, o escudo da fé, com o qual podeis resistir e apagar todos os dardos inflamados do maligno. Tomai também o capacete da salvação, e a espada do Espírito, que é a palavra de Deus. Senhor Deus Todo-Poderoso, nós oramos nesta noite, certos de que o Espírito Santo é aquele que nos fala e ministra a nossa vida. Eu oro, Senhor, para que aquilo que diz a tua palavra se cumpra nesta noite, que sejamos ouvintes, praticantes da tua palavra. Que todo espírito de distração, tudo aquilo que não provém de ti, Senhor, seja cancelado em nome de Jesus. E que tão somente a voz do Espírito Santo seja aquela a ser ouvida nesta noite. É a que nós te pedimos, em o nome de Jesus. Podeis acertar. Quando nós lemos Efésios, principalmente aí naquele versículo 10, você vai entender o que Deus ele quer para a nossa vida. E ele começa lá no versículo 10 falando que nós temos que nos fortalecer no Senhor e na força do seu poder. E Deus, através de várias passagens bíblicas, vem nos alertar de que realmente, no decorrer da nossa jornada, aqui nesse mundo que não é nosso, não é? Um mundo que nós não pertencemos a ele, porque a Bíblia diz que ele está preparando para nós
teremos dificuldades. Muitas vezes ela vem por razões que somente Deus sabe explicar. Outras vezes ela vem porque nós, segundo o que diz a palavra em Coríntios, plantamos e inevitavelmente nós vamos colher. Mas o que eu quero que nós atentamos nesta noite é para duas coisas específicas desta armadura que Deus quer que tenhamos. São armas de defesa que nós temos que ter na nossa vida, porque o que hoje aqui nós não lemos, mas diz em Efésios capítulo 6, que nós não temos que lutar contra a carne e nem contra o sangue. Então Deus nos dá armas. Mas quando nós olhamos para o relacionamento de Deus com o homem, nós vamos chegar a uma conclusão, isso é inevitável que você entenda, que Deus, Ele faz a parte dele e nós temos que fazer a nossa, não é? Olha para a pessoa que está do outro lado e diga para ela, você tem que fazer a sua parte. E aqui nesta armadura que o Senhor nos oferece, Ele nos dá então duas armas de defesa que nós vamos falar sobre elas nesta noite. E eu tenho certeza que o Espírito Santo tem algo a falar com a sua vida, assim como um dia, através dessa palavra, Ele falou na minha vida. A primeira coisa que eu quero que nós entendamos aqui, e nós lemos, diz no versículo 14, está aí, pois, cingidos os vossos lombos com a verdade e o que diz mais? Revestindo a couraça da justiça. E revestindo a couraça da justiça. O que é uma couraça? Podemos dizer que ela seria alguma coisa parecida com um colete à prova de bala aqui? Hoje a polícia usa, não é? Os bandidos também usam. E talvez mais do que a polícia. Mas essa couraça da justiça era uma vestimenta que o soldado usava que o protegia. É claro que não é como a proteção de hoje. Mas vai nos ajudar a entender o que Deus quer da nossa vida. A couraça era protegia principalmente as partes mais vitais, não é? Se você, por exemplo, naquela época, onde a luta era mais na espada, não é? Não era como hoje, que você tem uma arma de fogo. Era mais na espada, na lança. Então a pessoa era atingida ou no tórax, que era o lugar maior. Na verdade, somente Davi que conseguiu acertar o gigante num lugar especial, onde nada poderia atingir senão a mão de Deus direcionando. Mas numa luta normal, as pessoas são atingidas onde tem mais espaço. Você vê, por exemplo, uma luta quando tem lá dois gladiadores, eles vão num lugar onde é mais fácil de atingir. Então a couraça da justiça, ela protege o coração, os rins, o fígado, essa parte onde é mais comum alguém, quando ferido, vir à morte. Se você leva uma facada lá no calcanhar, é muito mais difícil você vir a óbito do que se você levar uma facada no coração. Não é assim? Ou em qualquer órgão aqui desta nossa região. E se você pegar a Bíblia, ela vai falar muito a respeito disso. A respeito de a importância que existe em todos os nossos órgãos dessa região. E por isso, então, o alerta aqui do apóstolo Paulo escrevendo aos Efésios, que nós revestimos com os nossos lombos com a couraça da justiça. E o que é essa couraça da justiça que nós vestimos? Quando nós falamos de capacete da salvação, todo mundo entende bem, não é?
Quando nós falamos de calçar as sandálias do Evangelho da Paz, nós sabemos que aqueles que anunciam a palavra de Deus, não é? Mas couraça da justiça, o que é isso? Como eu consigo esta couraça? Onde eu vou comprar? Será que vendem no mercado paralelo? Será que eu posso ir lá no Paraguai e conseguir essa vestimenta para a minha vida? O que nós podemos entender disso? Couraça da justiça. O que isso pode nos ajudar? Como nos ajuda? Nós aprendemos, entendemos aqui que a nossa luta não é carnal, certo? Por mais que o inimigo muitas vezes use o carnal para nos atingir. E ele vem sabendo de todas as nossas falhas, os nossos defeitos, os nossos erros. E não é? E é nesse sentido que ele acaba agindo e operando nas brechas que nós, porventura, venhamos a abrir. Ou pelo pecado que nós cometemos. Assim o inimigo age na vida das pessoas. Porque nós, independente de quem quer que seja, somos pecadores. A Bíblia diz que não há um justo sequer. Então, como nós podemos adquirir essa vestimenta tão importante para a nossa defesa? Se a Bíblia fala que não há um justo sequer, como eu vou revestir a minha vida, principalmente os meus órgãos vitais, com uma coisa que eu nunca vou conseguir? A palavra do Senhor nos ensina que nós estamos totalmente separados de Deus. Tamanha era a distância entre a santidade de Deus e a nossa vida pecadora. Então o inimigo facilmente age na vida das pessoas, porque elas não estão cingidas de justiça. Mas como eu disse, em tudo na nossa vida existe a nossa parte e a parte de Deus. E a coraça da justiça não depende de nós. O Senhor nos fez justos. A palavra diz que Ele pagou um preço por nós naquela cruz, para que o inimigo não olhe para mim, não olhe para você, e tenha lugar onde atingir a nossa vida e nos matar. E quando ele olhar, então ela vai atingir o coração daquela pessoa. E vai ver que ela está revestida de uma justiça que não vem dela, mas vem através do sangue derramado naquela cruz. Você não conseguiria, mas o Senhor fez isso por mim e por você. Essa couraça da justiça está sobre nós, porque Jesus naquela cruz derramou o teu sangue e pagou um preço. Eu que era então pecador, eu que estava longe e distante de Deus, agora eu sou considerado justo. Não porque eu fiz alguma coisa para merecer isso. É como que acontece muitas vezes em muitos casos, onde há um luto, não é? Por exemplo, no Brasil não tem, mas nos Estados Unidos que tem pena de morte, o presidente pode, em alguns casos, se ele quiser, livrar aquele indivíduo da morte, falando: não quero que ele morra. Ah, mas ele fez isso, ele fez aquilo. Mas eu não quero, pronto. O presidente tem essa autoridade. Assim também aconteceu com nós. Talvez o inimigo venha e fale para Deus: olha, aquela pessoa não merece. Aquela pessoa tem feito somente aquilo que lhe desagrada. Mas o Senhor vem e fala: não, eu quero que ela seja justa. Eu paguei o preço por ela. Agora ela é minha. Então você tem que se revestir dessa coraça da justiça e saber que ela não vem de você mesmo. Ela vem de Deus. E por isso nós temos que ter um relacionamento com Ele.
E por isso nós temos que andar com Ele, para que a justiça dEle esteja sobre a nossa vida. A palavra do Senhor nos ensina, se nós o abandonarmos, Ele também vai nos abandonar. Você vai nunca parar para pensar qual é a dificuldade que o inimigo vai ter de agir na vida de uma pessoa que não está protegida com a coragem da justiça. Ela será facilmente debilitada e pode vir até a morte. Mas o Senhor, nessa noite, Ele veio para nos falar. Você tem essa proteção na sua vida. Eu paguei o preço por você. Olha o meu irmão, veja se ele está com a coragem da justiça. São armas poderosas em guerras, armas espirituais e não carnais. Eu não vejo, a pessoa que está do teu lado não vê, mas o inimigo sabe que a justiça está sobre a sua vida. E ele não pode te atingir, porque Deus é poderoso para nos salvar e para nos libertar. Perto está o Senhor daqueles que o invocam. E o Senhor nos livra. Certo? Essa é a primeira arma de defesa, então, que diz aqui que nós temos. A coraça da justiça. Um pouco antes fala sobre a verdade, que é a mesma coisa. Fingir o nosso lombo com a verdade e revestimos com a coraça da justiça. Isso somente em Deus. Só Ele é justo. Só Ele pode falar para o inimigo. Agora você não tem poder de tocar naquela vida. Ela pode ter sido e pode ser quem quer que seja. Mas eu paguei um preço por ela. Ela é justa agora. Quando nós lemos João capítulo 19, versículo 30, diz que a dívida foi quitada, o preço foi pago. Aquilo que você devia, você já não deve mais. Porque nós somos injustos nesse sentido, não é verdade? Quando nós devemos alguma coisa para alguém, quando nós fazemos algo de errado, e humanamente falando, nós temos que pagar o preço por isso. Mas o Senhor já pagou esse preço por nós. Agora nós não temos mais dívida. O diabo não pode vir contra nós e dizer, olha, eu vou te atingir porque você está devendo isto. Você diga a ele, não, eu não devo. O Senhor pagou a minha dívida. Eu sou livre agora. Amém? Ele diz ainda depois. No versículo 16. E tomando sobre tudo o que é, acima de todas as outras coisas, como se fosse o mais importante, o escudo da fé. É com ele que nós vamos nos proteger, o que diz aí? De todos os dardos inflamados do maligno. O que é isso? Os dardos inflamados. Você sabe que no seu dia a dia, na sua vida, você vai sendo atacado de todos os lados. Não é? Vem flecha do lado direito, flecha do lado esquerdo, de cima. E por isso nós temos que ter o escudo na mão, para você ir se defendendo. Agora, ainda há pouco, começou o novo filme aí, não é verdade? É do Morgan, não é? Mas esse herói, a única arma que ele tem é o escudo dele. O que foi, Pedro? Não é? E nós temos também essa arma de defesa. O escudo da fé. É ele. Quando o inimigo tentar nos atingir de alguma maneira, porque ele vai tentar, essa é a função dele e será a vida inteira. Ele sabe que já é derrotado, ele sabe que Jesus já pagou o preço na cruz do Calvário, ele sabe de tudo isso.
faz a sua parte, não é verdade? Nós estamos aqui e ele está trabalhando, está tentando de um jeito diferente atingir a vida das pessoas. E esses são os dardos inflamados dele. Inflamados diz que vem com fogo a destruir realmente, a matar, como diz o Evangelho de João, no capítulo 10, para roubar, para destruir as famílias, as pessoas, a necessidade que você tem de ir além. E quantas pessoas têm sido atingidas por esses dardos que o inimigo tem jogado sobre ela? Quantos? Muitas vezes vive uma vida financeira mirrada. Nós não estamos falando aqui de uma prosperidade, de você ser milionário, não é isso. Mas de você viver bem a sua vida. Um dia você quiser comer um churrasco, você poderá comprar sua carne, não é? Um dia que você quiser tomar um refrigerante que seja um pouco mais caro, você tem condições, não que isso seja o melhor, que aquele mais caro seja o melhor ou não. Nós estamos falando aqui de desfrutar o melhor desta vida que Deus tem para nós. Isso tem a ver com salvação? É claro que não. Mas Deus quer que os teus filhos vivam bem. E muitas vezes nós somos atingidos na vida financeira. Muitas vezes nós somos atingidos na vida profissional. Mas Deus então é errado, porque a palavra diz que Ele faria a diferença entre aquele que serve a Ele e aquele que não serve. Quando nós olhamos lá para o Egito e o povo estava prestes a sair da escravidão, você vai vendo as pragas que foram enviadas e você vai ver que em cada uma delas a Bíblia diz que o povo egípcio era atingido, mas o povo hebreu não sofria dano algum. A palavra diz que, por exemplo, nas trevas havia escuridão que se apalpava em todo o Egito, mas onde estava o povo hebreu havia luz. Quando o anjo da morte veio e levou os primogênitos, o povo de Deus que estava firme não viu a morte. Então Deus faz a diferença entre aquele que serve a Ele e aquele que não serve. Mas por que então eu estou na igreja? Por que eu estou servindo ao Senhor? E os dardos inflamados do maligno atingem a minha vida. O que é esse estudo? Tomai sobretudo o estudo da fé. O que é a fé? A fé que nós buscamos na Bíblia, a definição, o que é? É uma certeza, não é? De algo que eu não estou vendo, mas eu creio que vai acontecer. Então, quando nós não temos essa convicção, nós não agradamos a Deus. Hebreus mesmo diz, 11:6, sem fé é impossível agradar a Deus. Temos que ter fé. É a fé que vai fazer com que então resistamos aos dardos inflamados do maligno. Mas como então eu vou constantemente ter fé na minha vida? Só existe uma maneira, biblicamente, de adquirirmos fé. A Bíblia diz que a fé vem através do ouvir e ouvir a palavra de Deus. A fé não vem quando você escuta uma novela, a fé não vem quando você deixa de ir para a igreja para fazer outras coisas, a fé vem quando você ouve a palavra de Deus. Mesmo quando você vem na igreja, muitas vezes não tão contente, hoje eu vou porque eu sou obrigado, eu não queria ir porque é o bispo que vai pregar, o pessoal da igreja dele que vai cantar, mas estou obrigado e eu vou. Mesmo que você venha aqui e não queira ouvir, você está ouvindo, a tua fé vai ser acrescida. Mas no nosso decorrer, na nossa jornada, em alguns momentos, nós deixamos de
ouvir a voz de Deus. E por isso, o nosso escudo fica abaixado, sem proteção, e os dardos do maligno nos atingem. Deus não é homem para que minta, segundo diz a Bíblia, nem filho do homem para que se arrependa. Então, se ele falou que vai fazer a diferença entre aquele que serve a ele e aquele que não serve, ele vai fazer. Se Deus prometeu que, mesmo que lá no mundo tenhamos tantas dificuldades, o Senhor vai viver uma vida de bênção. Mesmo que haja crise, você não será atingido. Nesse vídeo do salmista, 1000 cairão ao meu lado, 10000 à minha direita, mas eu não serei atingido. Mas para isso nós temos que estar com o escudo da fé. Firmes. Você lê a Bíblia na sua casa todos os dias? Quanto tempo você lê por dia? É isso que vai fazer com que o nosso espírito seja cada vez mais forte. Pessoas que, por exemplo, só ouvem a palavra de Deus quando vão para o culto. Ah, eu moro quando quarta, domingo, quinta, não sei, todos os dias que tem aqui para vir Helena. Mas eu vou no culto e lá eu ouço a palavra de Deus. Você vai ter fé? Está razoável a fé, não é? Mas quanto mais nós ouvimos a palavra de Deus, mais nós nos enchemos de Deus, mais o nosso escudo vai ficando grande. É como se ficasse aquele escudo de soldado romano mesmo, não só pequenininho igual o Capitão América, não é? Mas aquele que cobre o corpo inteiro. E quanto mais você vai se aprimorando na sua fé, mais esse escudo vai te protegendo. No começo da tua fé ele tinha uma camada, aí a fé vem vindo através do ouvir, e você lê a palavra, e você escuta louvores, e você está no culto, e você acorda de madrugada e fala com Deus, e você lê a Bíblia, esse escudo vai aumentando, esse escudo vai ficando cada vez mais forte, e você vai resistir aos dardos inflamados do maligno. Vai chegar uma hora que as dificuldades não vão te atingir mais para atingir. Isso quer dizer que o problema não é isso. É importante que nós entendamos uma coisa, que às vezes a pessoa confunde. Isso a leva muitas vezes a uma vida errada com Deus. Em primeiro lugar, tudo isso que nós estamos falando não tem a ver com salvação. Você pode ser salvo tendo dificuldade nesse mundo. Você pode ser salvo nesse mundo, mesmo com os dardos do maligno que atingem todo dia. Você pode. Se lá no final da sua vida você chega e fala com o Senhor, Senhor, eu me arrependi de tudo isso. Biblicamente, você que andou no caminho do Senhor, você vai ser salvo. Aqueles que creem em predestinação, se você for predestinado a ser salvo, você vai ser salvo. Então, isso que nós estamos falando tem a ver com prática cristã, com viver cristão, para que você viva uma vida melhor. E uma vida melhor, muitas vezes, não quer dizer que você não vai ter dificuldade. Mas quer dizer, por exemplo, que você pode, porventura, passar uma dificuldade, mas a tua fé não será abalada por isso. Você vai continuar firme. O inimigo tentou com os dardos dele, mas não te atingiu. Ah, mas eu fiquei doente. Fiquei doente, mas não se alimentei. O pastor dele passou por um problema na área da saúde, ele falou, passou. Ah, mas eu não era com ele então. Estava sem fé. Não. Ele resistiu. Deus fez a parte dele, o pastor dele fez a parte dele. Assim é na nossa vida. Com Deus ele nos dá estas armas de defesa. Uma depende dele, somente dele. Você jamais conseguirá ser justo por si só. A nossa justificação vem de Deus. É
pela graça que Ele nos faz justo. Você não merece, você não é mais bonito, você não é melhor que ninguém, mas Deus te fez justo pelo sangue derramado na cruz. A todos quanto creram, diz a Bíblia, o Senhor te faz justo. E a outra, abre, eu escuto. Esse depende de nós. Deus vai aumentar a minha fé? Ele já deixou tudo aqui. Se eu ouvir a voz dele, eu vou ser acrescido na fé. Então depende de mim, de ir atrás, de buscar cada vez mais um relacionamento com Deus, priorizar realmente a Deus na sua vida. Quantas vezes nós cantamos, Senhor, seja o centro da minha vida, mas será que realmente Deus é o centro da nossa vida? Será que o que eu faço dia a dia reflete que o Senhor é o centro da minha vida? Quando nós acordamos, qual é a primeira coisa que nós lembramos de fazer? Ah, vou escovar o dente, não é? Ah, vou lavar o rosto, sei lá. Tem uns que não dá nem tempo de fazer isso, nem aqui, não sai correndo, está atrasado para o trabalho. O que nós priorizamos? Como tem estado o nosso relacionamento com Deus? Talvez você tenha sentido ataques do inimigo na sua vida, porque você se enfraqueceu na fé. E não que você não tenha um sentimento de fé, mas você deixou de estar mais perto de Deus. Você deixou de buscar o Senhor. O inimigo aproveita qualquer oportunidade que ele tenha. Não importa quem seja, não importa o que aconteça. Esta é a função dele. Ele veio para matar, para roubar e para destruir. Mas a palavra diz em 1 João 3,8, para isso se manifestou o Filho de Deus, para destruir todas as obras do diabo. E nós só conseguimos isso quando nós lemos a palavra. Por isso é importante. A fé vem através do ouvir e ouvir a palavra de Deus. Quando você estiver passando por um momento de dificuldade, você vai se lembrar daquilo que a palavra diz. Mas se você não ler, você vai lembrar do quê? Ah, eu passo uma dificuldade, eu vou me lembrar lá da novela ou do outro filme lá que eu esqueci outro dia. Porque eu não me lembro de nada que Deus falou. E a nossa mente é assim. Deus nos capacitou e nos dotou de uma inteligência sobrenatural. Mas nós só vamos reter aquilo que nós vamos aprender. Deus não vai fazer como faz com o computador. Você insere ali um pendrive e ali vem informações novas para ele. A nossa mente tem que buscar informações. E a fé vem através de ouvir e ouvir a palavra de Deus. Não há outra forma. Relacionamento com o Senhor. Quem sabe o inimigo tem atingido a tua vida. Quem sabe você esmoreceu em algum momento. O Senhor te trouxe aqui para te lembrar que Ele te faz justo. Mas que você tem que buscar a tua fé a cada dia. Não deixar de congregar, como diz o livro de Hebreus. Quantos hoje falam, ah, eu fico em casa que é a mesma coisa. Eu falava esses dias com alguém, com os irmãos lá. Eu acredito que daqui a algum tempo não existirão mais igrejas físicas, porque tu fica na internet e busca um culto e busca alguma coisa. Isso tem afastado as pessoas da casa de Deus. Se você está em casa, se você não quer assistir um culto, você não assiste, não é verdade? É muito mais fácil você mudar de canal pelo controle da televisão do que você estar na igreja e sair correndo embora. Então Deus, Ele quer que nós entendamos isso nesta noite. Poderíamos falar de tantas outras armas aqui desta palavra de Deus. Mas eu acredito que o primordial da nossa vida é entendermos que a graça dele está sobre nós, mas que eu preciso fazer a minha parte a cada dia. Buscar-me-eis e me achareis o Senhor,
quando me buscardes de todo o coração. A palavra diz que o Senhor busca os verdadeiros adoradores. O Senhor tem buscado na sua vida alguém que ore, alguém que jejue, alguém que busque Ele constantemente. Não pelos benefícios que Ele pode nos dar, mas porque nós podemos ser assim, para resistir nos dias maus, como nós lemos logo no comecinho. Para resistir no dia mau, porque esse dia virá, com certeza. Amém? Vamos nos colocar em pé. Restante salvação, enchendo.